Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Eu sou o Genildo Souza e este é o canal Sertão Sincero. Eu gostaria de mostrar para vocês hoje uns tomates que eu plantei outro dia e não tive coragem, não acreditei, entendeu? E estão lindos agora, não é? Já tem um ali. É maduro, entendeu? Eu vou pegá-lo, vou colhê-lo, não é? Para uma salada de amanhã, eu ponho na geladeira aguardando e resolvi fazer agora, porque o sol deu uma acalmada 5 horas agora e eu aproveitei isso. Eu gostaria de dizer para vocês que eu não uso script, né? Eu não ensaio nada. Aqui é espontâneo, é tipo, eu vinha com o carrinho de lá para cá, da cidade para cá e fiz. Isso aqui tá num canteiro, pessoal, aquele canteiro que eu, olha, tem um sombrito, olha, que eu planto. Entro aí, eu plantei tomate, entendeu? Olha só, aqui era para arrumar, não tive tempo. Tava limpando um mato lá, chegando terra no feijão, e não tive tempo. Olha, mas olha cada um ali, o bicho atacou, né? Nenhum, eu espero que aquele vermelho lá que eu vou colher não esteja atacado. Não coloquei nada, pessoal, nada, nada. Agrotóxico nenhum, entendeu? Olha aí, ó, tá vendo? Ó, esse aqui eu fiz, olha, do meu jeito, não peguei dica nenhuma aí no YouTube, fiz, olha. Mas só que foi pequeno, o pé já tá maior, ó, tá vendo? Uns caíram, ó, havia amarrado ali, olha lá, ó. Tem amarração ali, ó. Não sei se dá para visualizar, mas isso tinha que ser maior, tinha que vir aqui, ó. Assim, ó. Mais de 1,5 m. Não é? Eu tava olhando ali, outro dia tava quase a minha altura, eu não tenho nem 1,60 não, 1,58, sei lá, quando eu medi aí, entendeu? Então quer dizer, o tomateiro aqui, do nível aqui, tem uma diferença do canteiro, não é? Então já tá, olha aí, ó. Onde é que está a minha mão aqui, ó? Tá vendo, ó? Olha aí, ó. Ó, é desse jeito. Aqui tem as cebolinhas que minha esposa plantou num pedaço de tanquinho lá de máquina de lavar. Esse outro aqui já é outra variedade. Olha aí, tá vendo? Tem um ataque aqui, tem outros. Deixa o bicho comer, deixa ele ser feliz, né? Deixa ele pensar que vai comer durante muito tempo, que eu procuro algo natural. Olha aí, ó. Esse aqui eu não amarrei isso aqui ontem, não é? Olha aí. E aqueles lá atrás, ó, como eu mostrei, é outra variedade. E tá pequeno ali a armação, porque ela vai pro chão, entendeu? Então vamos pegar aqui, pessoal. Olha só que lindo! Ah, arrebentei a galha. Olha só, ó, que lindo! Era para eu pegar um alicate lá, mas como ele não está esterilizado, olha, pessoal, eu trouxe um maracujá ali, ó. É um maracujá. Os maracujás são graúdos aqui, graças a Deus. E olha aí, pessoal, para a gente fazer a comparação. Ó, olha só. Quem é maior? Não é? Aquela pergunta que fizeram para o Maradona e o Pelé. Quem é o maior, né? E o pessoal do Pânico bagunçou. Olha aí, ó. Tá vendo? Visivelmente o tomate, né? Ó. E esse aqui tá lindo, pessoal. Tá vendo? Não tem nada. Nenhum ataque de bicho, ó. Mas eu, na hora que fui puxar, olha, tá vendo? Ele não ia sair mesmo, era pra ter cortado aqui, ó. Ter dado uma podada. Lindo, lindo, lindo. E tem outros. Olha lá, ó. Tá vendo? Ó. Ó. Entendeu? Ó, que maravilha, ó. E de novo, volto a repetir. Com o quê, ó? E não tá nem tão estercada essa terra aí, se visualizar, não é? É desse jeito aqui, ó. Esterco de bode que eu uso. Olha aí, ó. E nenhum agrotóxico, nenhum. Por isso, pessoal, eu falo para vocês que é por isso que eu gosto da vida do sítio, entendeu? Eu sei o que eu estou comendo, entendeu? Ah, Genildo, você cria um porco lá no chiqueiro, mas quem cuida sou eu que estou comendo. Eu já peguei, igual eu estava trazendo resto de comida lá da cidade, né? A minha esposa falou: olha, pessoal, para de pensar que você vai comer. Eu vou comer resto de comida é pro porco, entendeu? Aí, pessoal,
O que que eu faço? Eu chego aqui, eu dou uma fiscalizada, né? Põe aí uma luva, a gente joga água dentro, vai remexendo, que outro dia chegou espinhos, né, de peixe. O pessoal comeu e jogou lá também. Cada espinho grande, pessoal, entendeu? E teve uma vez que eu não fiscalizei, joguei e o meu porquinho passou 6 meses engasgado. Com espinho não engordava, não morreu. Mas aí depois que achei ele desengasgou, é que começou a desenvolver. Mas já encontrei buchinha de lavar louça, não é? Colher, uma série de coisas aí, né? Até prato já veio dentro do resto de comida aí, entendeu? Então, a pessoa tem que tomar cuidado. Por quê? Porque tem gente aqui no Nordeste, aqui no sertãozão, que acha que o porco é um animal indestrutível. E não é, pessoal. Ele não é um ser humano, igual teve um ministro um tempo atrás. Esses ministros dos nossos governos aí são, sabe, piada. O ministro falou que a cadela também era ser humano. Bom, deixa para lá. Mas também não é isso. O porco não é um ser indestrutível. Entendeu? Já comentando, a pessoa falou, é porco, com a linguagem daqui, né? Não é porco não, pessoal. É um ser que mortal. Entendeu? Aí a pessoa vai e encontra bucha, bombril, que é a palha de aço, não é? Entendeu? Uma série de coisas, né? Garfo já veio, não é? Espremedor de alho, a pessoa acha que esquece e joga lá, né? Eu não vou voltar. Olha, você jogou aqui no resto da comida, eu jogo fora, entendeu? Então é complicado, porque o animal não é indestrutível, né? Então, pessoal, aí o que eu queria mostrar é isso, é a vida que eu tenho aqui, essa tranquilidade. Vocês viram ali no fundo umas galinhas lá, essas safadas que não estão botando ovos. Olha ali, tem um coentrinho, ó. Nós ficamos sem coentro aqui porque dá uma descuidada, né? Lá para trás, eu não sei se dá para ver lá. Aqueles são pacotinhos. Eu plantei pimentão ali para depois mudar, né? E uma cebola. Não, foi pimentão e couve. Porém, uma galinha dessas aí, ó, essas lindinhas aí, ó. Tá vendo? Escapou. Não sei como ela passou na tela lá no fundo e veio aqui e ciscou tudo, bagunçou. Entendeu? Então é isso, pessoal. Ó, de novo a imagem para vocês, ó, do lindão aí, ó. Nossos tomates aí, ó. Tá vendo? Olha só. E é isso aí. Bom, pessoal, mais uma vez, muito obrigado por quem curta, compartilhe, faça o seu comentário. Entendeu? Aqui é sem agrotóxico, natural, com esterco caprino, entendeu? E eu fico agradecido por vocês aí, o pessoal que falou que fala muito bem. Muito obrigado, Talita. Obrigado, os irmãozinhos aí da igreja, que a minha esposa, minha filha frequentam. Vocês são pessoas abençoadas. Muito obrigado. E obrigado a todos aí, internautas, aquelas pessoas. Eu não sou conhecido ainda, mas se o Criador assim o permitir, um dia serei, entendeu? Com a minha franqueza, com a minha sinceridade, do meu canal Sertão Sincero. Muito obrigado e até a próxima, se ele permitir.